Atenção, atenção. Atenção, atenção. Você está se conectando ao programa Fala Povo. Fala Povo. Fala Povo. Fala Povo. Aqui é sem filtro e censura, o povo tem a voz. Fala Povo. Me diz aí, dá-se o Michel da voz do povo. A cidade vem aqui. Ele é polêmico, interativo. Tá todo mundo concentrado na rádio, na TV, smartphone, aplicativo. Fala Povo é o novo, aqui todo mundo se vê. Fala Povo, fala Povo, fala Povo. Aqui é sem filtro, censura, mas botei a voz. Conectado. 11 horas e 44 minutos, a gente tá ao vivo na mais potente da região metropolitana. Coloca meu horário na tela, Angel, pra você que tá acompanhando a gente no rádio. São mais de 100 mil pessoas conectadas na mais potente, a que tem o maior alcance da região metropolitana. A gente tá tirando onda, viu, Angel, com essa audiência aqui. A gente tira onda na resenha, mas a gente agradece de verdade a vocês que ajudam a fazer esse programa e transformá-lo no programa mais popular de toda a RMS. Hoje, nosso programa, a gente vai trazer muitas polêmicas. A gente vai conversar com um cara que tá fazendo a diferença na cidade de Mata de São João. A gente vai conversar com Paulo Henrique, meu irmão. A cidade de Mata de São João entregou uma grande polêmica para toda a Bahia. Ontem aconteceu uma verdadeira lavagem em Camaçari por causa da empresa Dragão, meu amigo. A gente entra em contato com o prefeito, não consegue falar. Só fala no programa de Gabriel, meu ex-amigo. E a gente vai conversar com outro representante de Mata de São João para entender o que é que tá acontecendo em Mata. Por que tantas polêmicas? A gente vai conversar também sobre futuro, sobre política. Daqui a pouquinho meu repórter Anderson de Almeida vai estar ao vivo em alguma localidade da região metropolitana para trazer para você com exclusividade a situação hoje, que o dia começou com muita chuva, né, Angel? Muita chuva hoje em nossa região. Antes de começar o nosso programa, a gente vai ouvir uma super dica do nosso doutor. Vamos ouvir o doutor? Fala, doutor! Traz essa Fala, dica pessoal, pra gente. Fala, pessoal. Eu sou Caio Felipe, sou advogado. Estamos aqui de novo para tirar dúvidas, né, daqueles pré-candidatos durante esse período aí de pré-campanha e de campanha eleitoral. E hoje nós vamos falar sobre uma das dúvidas mais recorrentes aí entre os pré-candidatos e candidatos, que é sobre o financiamento de campanha eleitoral. Tá? Com certeza você já se perguntou se pode ajudar aquele candidato, o seu candidato ali que você escolheu dar um voto de confiança. E aí, para te ajudar nessa dúvida, nós queremos te falar que você pode sim financiar a campanha do seu candidato. Na verdade, a pessoa física em si, o próprio pré-candidato pode. Partidos, né? Federações e coligações podem financiar. Quem não pode, em regra, são pessoas jurídicas. Tá? E aí, uma das coisas que nos chegam também aqui é se os showmícios, eles voltaram a acontecer, eles podem acontecer de novo. Esse nome em si não é muito bem visto para a Justiça Eleitoral, então o ideal é que nós utilizemos a nomenclatura de show de arrecadação. Tá? Por quê? Porque aquele showmício, aquele velho showmício que nós conhecemos aí, que sabemos que não pode ser utilizado, que não pode ser feito, é quando um candidato ali, ele banca, né, o show, enfim, mesmo que seja fechado, isso não pode acontecer. O que pode acontecer é que hoje pode existir o show de arrecadações, né, um artista, enfim, mesmo um artista de renome, ele pode utilizar ali aquele show para arrecadar valores para financiamento da campanha dos candidatos. Isso pode acontecer, mas tem que estar bem claro que as pessoas estão ali indo para aquele evento sabendo daquela condição e que estão ali financiando e ajudando um candidato ou uma candidata, tá? Isso precisa ser bem claro e, olha, não pode ser uma troca de favores, não pode ser uma troca de necessidade, digamos assim. A entrada não pode ser um brinde, senão poderia ser considerada aí campanha eleitoral indevida. Mas você pode sim financiar a campanha do seu candidato dessa forma. Tá? Então o showmício, ele pode acontecer. Tá?
mas desse jeito que nós falamos. Um abraço e nos siga aqui para mais informações e mais dicas durante esse período aí de campanha eleitoral. Pô, que massa! Dica importante é para você que é pré-candidato. Tá falando com o pessoal aqui que a gente tem que dar dica. A gente sabe que o nosso programa tem muita audiência com os políticos. E às vezes tem aqueles caras guerreiros que querem fazer política, que amam a cidade, que às vezes não tem estrutura de ter um jurídico. E a gente está ajudando vocês dando essas dicas importantes. Se eu quiser saber um pouco mais ou tiver uma dúvida, 984-67-0068, 984-67-0068, número de sua participação. Inclusive, eu quero colocar... Angel, troca minha trilha aqui. Vem para cá para eu conversar com o Mata de São João nesse momento. Bota na tela o meu número. 984-67-0068. Antes de dar bom dia para Paulo Henrique, a gente recebeu um áudio de um ouvinte que tá na bronca mais uma vez com a cultura de Mata de São João. Vou mandar um recado aí pro prefeito, aí pra secretária que não gosta de mim. Não adianta decorar a cidade, valorizar uma estrutura bonita e não pagar músico. Aperta o play aí, porque os músicos de Mata de São João estão na bronca. Quero ouvir, aperta o play, vamos lá. Pode, Benção, eu gostaria de deixar uma reclamação. A prefeitura de Mata de São João me contrata de eventos, eu sou músico de banda. Ela rege que em 30 dias após a tocada, ela faz o pagamento dos cash da banda. Só que não é verdade isso. Atrasa. E outra coisa, bandas grandes, banda de grande porte, ela paga 50% antecipado e 50% depois que toca. E as bandas do município, da região, elas pagam com 30 dias depois, cachês irrisórios de 2 mil, 3 mil reais. Complicado, viu? Tem mais áudio ainda, ele segue reclamando. Já que é o mesmo critério para todas as bandas, todo mundo tem que ter MEI, tem que ter empresa aberta. Então, por que essa distinção de pagar umas bandas antecipado e após o término e outras pagar com 30 ou 60 dias depois? Tem mais aí, Angel? Eu toquei no evento agora, mês passado, mês 4. É, dia 14 do mês 4. Então, respectivamente, teria que receber o pagamento 14 do 5. Hoje já é 24 e a prefeitura nada de responder, nada de falar nada. E quando se pergunta, diz que não tem previsão de pagamento. É, chama a atenção da secretária Manuela Hatz e chama a atenção do prefeito Pira da Barraca, prefeito mais comentado da região metropolitana. Às 11 horas e 51 minutos, vamos abrir a tela, Angel, para receber. Bota a música feliz aí que a gente está recebendo. Paulo Henrique aqui no nosso programa. Seja bem-vindo mais uma vez. Alegria grande trazer você aqui, viu? Eu que agradeço. É o Alegria espaço, grande. Tássio. Mais uma vez poder estar falando com você, que toda a região metropolitana é especial. Meu povo de Mata de São João. Tá vendo que o povo de Mata de São já tá ligado na gente. Dizer pra você de Mata de São João, se tiver denúncia e nas rádios daí não puder colocar, manda pro Fala Povo que a gente fala. Se quiser, eu vou na sua rua. Você de Mata de São João, se quiser, eu vou na sua rua, eu vou no seu bairro. Meu repórter Anderson de Almeida tá à disposição também pra dar voz ao povo de Mata de São João, porque é um absurdo, não é, Paulo Henrique, o que tá acontecendo. A gente começou o programa hoje trazendo o áudio de um ouvinte de Mata de São João, que tá na expectativa do dinheirinho dele, rapaz, o dinheirinho honesto, digno, para ele pagar suas demandas, para ele comprar o encordoamento do seu instrumento, para comprar a correia, para melhorar o instrumento, para ganhar um dinheirinho no São João, para sobreviver, e a prefeitura sem pagar. Complicada a situação, né? É, se de fato isso está acontecendo, é muito triste, porque as pessoas que recebem esse cachê, esses músicos, é para sobrevivência, para alimentar a família, para poder fazer suas coisas pessoais. E não pode se atrasar tanto, não é justo que uma banda que venha de fora ganhe 600, 500 mil reais e já receba quando desce do palco, e esse que se recebe 2, 3 mil reais para dividir entre os músicos, entre estrutura, entre produção, não receba. Se de fato isso estiver acontecendo, é lamentável. É lamentável. Manda um abraço especial para José Braz, que está acompanhando o programa, que está prestigiando.
O meu futuro prefeito. E manda aí um abraço aí para meu futuro vereador Jair Tico. Um abraço aí. Tem que trazer Jair Tico nesse estúdio, né? Jair Tico. É importante. Já é o nosso pré-candidato a vereador. Já é muito ativo. Fiscaliza, cobra. Tem um serviço prestado muito forte dentro do nosso município. Manda um abraço aqui para ele, Neide também, que tá dando um bom dia pra gente. O Rogério da Moto. Vamos para cima, futuro prefeito. Essa vitória já é nossa, Rogério da Moto. Tenho certeza que Mato São João vai ter outra cara com a sua chegada. Você que está acompanhando agora, continua mandando mensagem. Ou você pode também mandar sua mensagem através do 984670068. Ajuda a gente a fazer o programa. Como é que tá a Mata de São João, Paulo? Me conta aí. Mata, Tássio, é muito triste o que eu tenho visto em Mata de São João. A gente lançou agora um projeto inovador em Mata de São João. É um grupo que está aí há 20 anos, um grupo cansado e que nunca ouviu a população. E pela primeira vez na história, o povo de Mata está sendo ouvido. Nós lançamos o projeto Fala Aí, Mata de São João. Nós vamos nas comunidades, nos distritos, nos bairros, ouvir as pessoas. Ouvir aquilo que eles acham que é prioridade na sua comunidade. E, de fato, há muito a se fazer ainda em Mata de São João, Tássio. Eu acho que a gente precisa priorizar a vida das pessoas. Mandar um abraço para toda a audiência de Mata de São João. Dizer para vocês que a gente vai falar sobre todos esses assuntos. O pessoal tá pedindo para a gente falar alguns assuntos que eu acho que nem compete a gente falar com o Paulo Henrique aqui. Eu acho que tem algumas coisas que nem vale a pena a gente falar, porque o Paulo Henrique está seguindo um caminho muito bacana, de muito respeito. Eu acho que tem algumas coisas, eu entendo aqui, eu tô falando que o WhatsApp tá aberto, viu, gente? 98467, coloca na tela aí, 98467-0068. A gente vai falar daqui boa, que todo mundo quer saber, mas os outros assuntos relacionados a outras coisas, relacionados a outras mulheres, a gente não vai falar aqui no nosso programa, porque o nosso programa tem tudo de ter uma pauta aí propositiva para o povo de Mato São João. São 11h55, eu vou pro meu apoio cultural rapidinho e já sigo fazendo os quadros aqui com o Paulo Henrique. Continuo no YouTube, viu? Lendo as mensagens de vocês. É rapidinho. 11h55, Angel, coloca os comentários na tela aí, já tem uma galera participando, mandando mensagem. Muito importante a participação de vocês no nosso programa. Angel, coloca a primeira mensagem, às 11h56. O José Braz da Silva, bom dia a todos. Prestigiando, eu já falei esse aí, ele tá um apoiador aí de Jair Tico. A Elineide Souza aqui também, essa galera abraçando o Paulo Henrique, viu? Rogério da Moto, já falei também, é bom que aparece a foto dele aí. Cadê quem mais aí participando do nosso programa? Rita de Cássia Tavares de Almeida. Faço questão de colocar o meu nome. Seja bem-vindo, meu futuro prefeito, Paulo Henrique. Rapaz, eu vou entrar aí. A gente conhece Mata de São João, a gente que conhece de verdade, viu? A gente que conhece Mata de São João, a gente fica, dá pra andar isso aí? A gente fica na expectativa de ver o povo colocar a cara, dizer que apoia de verdade, é muito bacana. Coloca o próximo comentário aí pra eu ver, manda um abraço aí pra essa minha amiga que tá participando aqui também do nosso programa. O Caio de Zezé, tamo junto, meu futuro prefeito, aquele forte abraço. A galera chegando junto, viu? Márcio Monteiro, bom dia, passando para parabenizar esse jovem guerreiro, Paulo Henrique. O futuro tá chegando, pra cima, Paulo. Você não gosta quando chama você de jovem, não? Eu chamei você de jovem, eu não sou tão jovem assim. É jovem. Não, lógico, eu tenho um espírito jovem, eu sou jovem ainda. Eu acredito que com o passar do tempo, essas gerações que estão vindo de 40 anos, hoje se consideram jovem. Então eu me considero jovem, tenho disposição de um jovem, tenho vontade de um jovem. Então eu sou um jovem. E tem uma relação próxima, né, Paulo? A gente vê nas ruas, na rede social, as pessoas... Por que o Mata de São João, a gente fala tanto de Camaçari, Mata de São João tem essa peculiaridade, né? Das pessoas, quando elas abraçam a pessoa na política, às vezes o lado oponente fica ali tentando cooptar. Então tem gente que não gosta muito de expor, tem político que não gosta de colocar na cara. Mas a gente tem visto nas suas redes sociais as pessoas abraçando demais esse projeto, né? Que não começou agora. É verdade, Tássio. As pessoas de Mata é um povo corajoso. Apesar de o que está acontecendo em Mata de São João não é normal. Não me deixa feliz. Há uma opressão, há uma perseguição. As pessoas que vão aos nossos eventos, as pessoas que tiram uma foto comigo, as pessoas que são meus amigos. Há muito tempo eu não via isso na política de Mata de São João. Um momento tão triste. A gente faz nossos eventos do Fala em Mata de São João, que tem sido um evento incrível.
fica carros das prefeituras subindo e descendo. As pessoas tiram print para ver quem é que está lá, para ver quem é que vai receber uma cesta, quem não vai, quem vai receber um benefício da prefeitura ou não vai. Muito, muito, muito triste. Muito triste mesmo que eu tenho visto. Um ambiente de perseguição, de fato. Justamente. A gente vai falar sobre isso daqui a pouco. Vamos voltar pro rádio, já vamos conectar milhares de pessoas agora. A gente já começa fazendo os nossos quadros. Mandar um abraço pra Aline, que tá aqui, Aline Anjos. Vamos lá. Horas e 58 minutos, a gente tá de volta na programação da Rádio Líder. A maior audiência da região metropolitana no horário do almoço. Manda um abraço pra vocês, motoristas. Você sabe que 9 em cada 10 motoristas de aplicativo estão ouvindo a gente nesse momento. A gente agradece de verdade aos comerciantes de Camaçari que estão com as caixas de som no centro aí ouvindo a gente. Aquele abraço especial. Compre no comércio de Camaçari. Compre no comércio de Mata de São João. Compre no comércio de Dias d'Água. Compre no comércio da cidade de vocês, viu? Angel, troca minha trilha aí, porque a gente já vai começar esquentando esse negócio, porque tem muita coisa para conversar com o jovem Paulo Henrique. Paulo Henrique, Mata de São João tem ocupado um lugar muito importante aí na mídia, na grande mídia, com muitas polêmicas. Eu não vou começar falando sobre polêmica, não. Vou trazer uma notícia que gerou polêmica. Para trazer esse material para aqui, foi a deputada Ivoneide Caetano, né? Vamos tentar conexão com o pessoal. Tá com áudio aí, Angel? Tá com áudio aí? Tá todo mundo me ouvindo agora? Gente, eu quero pedir desculpa a vocês. A gente teve um problema com áudio aqui. Eu não sei nem se vocês já estão aqui 100% com a gente. A gente teve um probleminha com o nosso áudio. Eu quero pedir desculpa. Primeira vez que acontece isso, viu, rapaz? Tá com áudio aqui? Primeira vez que acontece isso aqui com a gente. Tomou até um susto que a gente tem um verdadeiro estúdio móvel aqui no nosso programa. E a gente vai fazer o seguinte, eu vou me conectar com o Anderson de Almeida, que vai trazer para você um bloco de notícias. Anderson, você está me ouvindo? E para você, consegue me ouvir? Consigo sim, eu vou trazer um bloquinho de notícias para com você agora e sigo daqui a pouquinho com o nosso querido Paulo Henrique, a audiência é lá em cima. Eu quero agradecer de verdade a vocês e pedir desculpa, primeira vez que isso acontece. Eu vou com você agora, Anderson, daqui a pouquinho eu já volto com Paulo Henrique de Mata de São João. Vamos lá. Pois é, Tassi, primeiramente, muito boa tarde para você, boa tarde ao nosso entrevistado, Paulo Henrique, né, pré-candidato aí a prefeito de Mata de São João. Boa tarde para você, ouvinte, conectado aqui na Rádio Líder FM, você que nos acompanha através do nosso canal no YouTube. Já estamos aqui ao vivo, diretamente da Praça ACM, na cidade de Dias d'Ávila, trazendo muita informação com credibilidade para você. Olha só, 5 amigos foram sequestrados durante uma confraternização na madrugada de ontem, no distrito de Monte Gordo, em Camaçari. Segundo a polícia militar, uma pessoa foi detida por suspeita de envolvimento no crime. De acordo com informações ainda da polícia civil, uma casa foi alugada por um grupo de 8 pessoas e foi invadida por cerca de 10 homens. Eles anunciaram o assalto e levaram 5 vítimas. Uma delas foi liberada logo após o sequestro e as outras 4 foram localizadas ontem durante uma ação integrada das polícias civil e militar. Segundo a PM, o caso aconteceu na rua Barreto. Os outros suspeitos, né, no caso aí, no envolvimento do crime, né, estão sendo ainda procurados. Durante a madrugada de ontem, equipes da 59ª Companhia Independente de Polícia Militar, né, foram acionadas pelo Centro de Comunicação Integrado, o SICOM, da Secretaria de Segurança Pública da Bahia, a SSP, para averiguar a situação. A polícia militar informou ainda que durante o deslocamento, os agentes foram informados que uma das vítimas conseguiu fugir e estava em frente à delegacia de Monte Gordo. Já a polícia civil tem outra versão de que a vítima teria sido liberada. A polícia militar informou ainda que ao ser encontrado, a vítima relatou aos moradores de Salvador, aos policiais, né, que um grupo de amigos moradores de Salvador participavam de uma confraternização em uma casa próxima à subestação da Neoenergia Coelba de Monte Gordo, que foram aí surpreendidos por um grupo de homens armados e encapuzados. As equipes da 59ª Companhia Independente de Polícia Militar, com apoio da Rondesp RMS, fizeram busca na região de Monte Gordo com o objetivo de encontrar os sequestradores. No local, né, os sequestrados. No local de buscas foram encontrados 4 motocicletas abandonadas, usadas no crime, e uma mochila que pertencia aí a uma das vítimas. Ainda segundo a PM,
uma nova varredura foi feita na região quando um dos suspeitos foi encontrado e encaminhado, né, para prestar esclarecimento na delegacia de Monte Gordo. O homem foi levado porque uma das motos aí foram encontradas, né, que foram encontradas estava escondida na casa aí desse suspeito. Essa informação completa no nosso site falapovo1.com para você ficar bem informado. Agora você que quer fazer um curso gratuito, olha só essa dica do Fala Povo para você. O Serviço Nacional de Aprendizagem Rural, o SENAR, abriu na segunda-feira as inscrições para 160 vagas em 3 cursos técnicos: agronegócio, zootecnia e agricultura. As oportunidades são para os municípios baianos de Salvador, a capital, Juazeiro, Senhor do Bonfim e Luiz Eduardo Magalhães. As inscrições seguem até o dia 31 de julho e podem ser feitas, né, no site do SENAR. Os cursos são destinados prioritariamente a produtores rurais ou pessoas que tenham algum vínculo com a produção rural, seja ele empregatício ou familiar. No entanto, qualquer pessoa pode participar do processo seletivo. Todos os cursos são compostos por aulas e avaliações à distância e presenciais, obrigatórias aí para a aprovação. Os interessados devem possuir ensino médio completo. E o Ministério da Saúde lançou na segunda-feira a campanha nacional de vacinação contra a poliomielite, com o objetivo aí de vacinar no mínimo 95% do público-alvo, que abrange cerca de 13 milhões de crianças menores de 5 anos. A expectativa da campanha é reduzir o número de crianças não vacinadas e o risco, né, de reintrodução do poliovírus no Brasil, além de reforçar aí medidas para a erradicação da doença. O Brasil registra casos de poliomielite desde 1989 e 5 anos depois, em 1994, recebeu aí a certificação de área livre de circulação do vírus. No entanto, no ano passado, o país foi classificado como alto risco para a reintrodução da doença pela Comissão Regional para a Certificação da Erradicação da Poliomielite na região das Américas. A poliomielite, também chamada de pólio ou paralisia infantil, é uma doença contagiosa aguda causada pelo vírus, né, poliovírus, que pode infectar crianças e adultos por meio, né, do contato direto com fezes ou secreções aí eliminadas, né, pela boca das pessoas infectadas e provocar aí ou não a paralisia. Nos casos graves em que acontecem as paralisias musculares, os membros inferiores são os mais atingidos. Essa campanha nacional vai até o dia 14 de julho, de junho, então você já fica atento aí, você que tem criança, que tem filho, sobrinho, sobrinha, já fica atento, né, para a campanha de vacinação que vai aí até o dia 14 de junho, viu, Tássio? Essas e outras informações também estão disponíveis no nosso site falapovo1.com. Eu volto contigo aí no estúdio. Isso aí, Anderson. É isso aí, Anderson. Tá me ouvindo direitinho aí? A gente vai... Traga mais uma notícia para a gente, que a gente já volta para o intervalinho. E eu já volto aqui como entrevistado com o Paulo Henrique. Quero abraçar de verdade, de coração, aí o nosso ouvinte que encontrou contigo, já falou, mandou um abraço. A gente fica muito feliz, a gente retribuir esse abraço, esse carinho aí da nossa audiência, nosso público. A gente que tem recebido tanto acolhimento dessas pessoas. Eu vou deixar você trazer mais uma notícia importante. E no retorno eu já volto com o Paulo Henrique, que a gente conseguiu normalizar aqui o nosso áudio, graças a Deus, para dar continuidade a essa super entrevista. E agradecer ao povo de Mata de São João que está na escuta aí, viu, Anderson? Pois é, abraçando aí toda a região metropolitana. Mata de São João que nos abraçou também, nos recebeu tão bem, né, Tássio? Então, dando continuidade aqui, né, às nossas notícias. Olha só, uma casa pegou fogo após um dos moradores usar o celular enquanto ele carregava plugado na tomada. O caso aconteceu no município de Brumado, no sudoeste da Bahia, na noite da segunda-feira. Segundo a polícia militar, né, que esteve no bairro Doutor Juraci,
local onde o incêndio aconteceu. Na casa estavam o homem, uma mulher, a filha do casal e 3 netos. Eles correram para fora da residência, né, com o início aí das chamas. Os vizinhos tentaram apagar o fogo com baldes, mas a resolução veio apenas com a chegada de carros-pipa e o veículo de uma brigada privada. A casa ficou parcialmente destruída. Apesar do susto, ninguém ficou ferido. E os festejos juninos na Bahia, já falando em São João, você que está na expectativa aí do São João, para curtir a festa, você vai para a Mata de São João, a grade tá boa, vai para Camaçari, para Candeias, vai para onde? Aqui eu vou falar de governo do estado que vai, né, agregar as festas juninas em todo o estado da Bahia. Os festejos juninos na Bahia prometem atrair 1,7 milhão aí de turistas e injetar 2 bilhões na economia do estado. Com uma programação extensa e diversificada, as festas contarão com shows de grandes artistas. Os dados e atrações foram apresentados ontem no Parque de Exposições de Salvador pelo governador da Bahia, Jerônimo Rodrigues, e secretários de Estado. De acordo com o governador, muitas pessoas aproveitam essa época para curtir, né, essa festa cultural e rever os familiares, o que gera aí uma grande movimentação na economia local. No Parque de Exposições, uma grande estrutura será montada para a realização das festas, que acontecem em 3 etapas, de 13 a 15 de junho, de 21 a 24 de junho e de 28 de junho a 2 de julho, no feriado aí, né, aqui da capital. Nomes como Luan Santana, Ana Castela, Simone Mendes, Mayara Maraíza, Heitor Costa, Wesley Safadão, Luiz Caldas, Daniela Mercury, Bel Marques, Timbalada, Durval Lelis, Manu Batidão, Henry Freitas, Parangolé, Pissirico, Silvano Salles, Felipe Amorim, Iguinho e Lulinha, e entre outros, farão aí a animação dos festejos juninos na capital. Além do Parque de Exposições, terão festas também nos alô. Como Pelourinho, né, Paripe e outros bairros da capital baiana, assim também como em todo o estado da Bahia, viu, Tássio? Essa informação completa com a grade, né, toda aí do São João, está disponível também no nosso site falapovo1.com. Além desses artistas que eu falei, Vitácio, né, terão aí também Flávio José, Tarcísio do Acordeon, Natan, Mari Fernandes, Solange Almeida, Xande Avião, Adelmário Coelho, João Gomes, Tiago Aquino, Dorgival Dantas, Diego e Vitor Hugo, Calcinha Preta, Léo Santana, Estaca Zero, Nadson Ferinha e também aí o cantor Pablo, que prometem agitar aí os festejos durante na capital baiana, no Parque de Exposição. Parque de Exposições, Tássio, que inclusive no ano passado, né, recebeu uma grande quantidade de pessoas, bateu recorde, 120 mil pessoas, né, estiveram no Parque de Exposições para aproveitar os festejos juninos no ano passado, e aí o governo do estado precisou fechar os portões aí, porque o espaço não comportava mais pessoas. E do lado de fora era possível ver ainda uma grande movimentação de pessoas, né, tanto na frente do Parque de Exposições, quanto também aí na passarela que liga, né, o metrô ao terminal Mussurunga, na capital baiana. Volto Anderson, no estúdio. Valeu, Anderson, um abraço pra você. Qualquer novidade, chama a gente que a gente coloca você ao vivo aqui na programação, beleza? Olha só, são 12 horas e 35 minutos. A gente segue aqui na programação, Angel. Coloca minha música de polêmica que eu vou seguir aqui fazendo a rede social do Paulo Henrique. Música de polêmica, porque eu tenho um comentário aqui muito importante. O André tá falando aqui o seguinte, Paulo. Em Mata de São João existe uma perseguição. Coloca na tela esse comentário, Angel, por favor. Os funcionários têm medo até de visitar parentes e familiares que declaram voto à oposição. E aí ele segue dizendo o seguinte, é muita opressão. E aí o André fala aqui o seguinte, tem um programa de rádio em Mata de São João que vive às custas das prefeituras e não abre o mínimo espaço para o contraditório. Esse foi o comentário de André. Foi o André que comentou aqui, você pode comentar aqui também no chat. Eu quero que... A gente estava conversando, quando a gente começou a ter um problema no áudio, falando com o Paulo Henrique a respeito dessa logística que está acontecendo na cidade de Mata de São João.
Toda vez que o movimento de escuta popular, o Fala aí Mata de São João, ele acontece, infelizmente, o grupo do prefeito, ele vai atrás. Ele tem perseguido as pessoas. Eu queria que você me contasse, Paulo, qual a realidade hoje de Mata de São João a respeito dessas perseguições que tem vindo aí da gestão. O Fala aí é um projeto inovador. O Fala aí Mata de São João. Pela primeira vez na história, tá? Se o povo de Mata de São João está sendo ouvido, o povo de Mata de São João está tendo voz e está sendo escutado. Isso tem me motivado muito a percorrer as ruas, a visitar os amigos, a visitar os distritos, os bairros. E é lá as pessoas têm a oportunidade de dizer as suas críticas, as suas sugestões, aquilo que pode melhorar, as suas dores. Isso tem me motivado muito a andar cada vez mais em nossa cidade. E quando nós levamos o Fala aí para cada bairro, a prefeitura, de forma reativa, quer responder àquela população, entregando, de fato, algumas obras eleitoreiras, mas também algumas obras essenciais, como foi o caso do esgoto lá do Baixio. Há mais de 50 anos existe o esgoto cortando as casas do Baixio, inclusive passando por debaixo das casas, pelos quintal das casas. Isso nunca tinha resolvido. Nesses 20 anos, eles nunca resolveram o problema. Nós fomos fazer o Fala aí no Baixio e o problema provavelmente vai ser sanado pela atual gestão. Eles fizeram o quê? Uma ordem de serviço? Uma ordem de serviço, justamente. Complicado isso aí, viu? Agora... Mas você acha que o povo está percebendo isso? Lógico, o povo não vai ser enganado agora, por exemplo. Lá em Sauípe, nós dissemos que iríamos fazer o Fala aí Mata de São João em Sauípe. A prefeitura acaba de anunciar que vai levar um programa Casa Bela para Sauípe. Nós iríamos fazer a nosso Fala aí Mata de São João numa associação de moradores e amigos de Sauípe. E, de alguma forma, o presidente da associação deve ter sido coagido pela prefeitura, quem eu quero me solidarizar com o presidente da associação, com o povo de Sauípe, e, de alguma forma, e cancelaram de última hora o nosso evento lá, tá? Mas nós vamos fazer o Fala em Mata de São João em Sauípe. Isso não vai nos intimidar. Essa perseguição, essa forma vingativa de gestão não vai nos intimidar. Nós vamos levar, vamos dar voz ao povo. Porque ele não está tirando a minha voz, não. Porque quem fala no Fala em Mata de São João é o povo de Mata de São João. Ele está perseguindo o povo de Mata de São João. Não é a Paulo Henrique, não. É, quando o Paulo Henrique chegou aqui no estúdio, eu estava até falando com a equipe dele. Você está feliz, né, Paulo? Você está feliz. Paulo está tranquilo, trabalhando muito. Eu queria que você contasse para mim como é que está sendo ouvir o povo de Mata de São João. Porque pela primeira vez na história, vocês conseguem formatar um movimento de escuta popular, Thelminha, que dá espaço para que as pessoas de Mata de São João possam, de fato, direcionar, dizer o que pensam, dizer o que precisam. Não trazer um pacote pronto. As pessoas estão construindo, é um verdadeiro PGP. Justamente. Não dá para a gente construir um plano de governo sem ouvir as pessoas, Tássio. Isso está me motivando cada vez mais a andar nossa cidade, escutar as pessoas, entrar nas casas. Apesar de toda a perseguição, de todo o Fala aí, é o pessoal da prefeitura subindo e descendo, tirando print das nossas publicações, perseguindo as pessoas. Imagine, Tássio, tem uma senhora que foi buscar um benefício na prefeitura, a quem ela tem de direito, chegou lá, alguma pessoa do grupo do atual prefeito disse que ela estava muito famosinha. Estava aparecendo muito nos vídeos de Paulo Henrique. Outra situação, uma grande amiga minha, a gente fez o Fala aí no Baixio. No dia seguinte, o prefeito foi na casa desta senhora que participou do Fala aí Mata de São João, inclusive deu seu depoimento, querendo dizer, oferecendo algumas coisas para que participasse dos encontros dele. Então é um absurdo o que está acontecendo em Mata de São João, é feio. É um absurdo, isso não é para existir em 2024. Eu nunca vi um movimento tão forte de dinheiro na rua em Mata de São João. Reforma de casa, entrega de gás, entrega de geladeira, entrega de fogão. É agora, depois de 20 anos que eles descobriram que tem pobre em Mata de São João, que tem gente sofrida em Mata de São João, eu tenho andado, Tássio, nos quatro cantos do município, e o Fala aí está me dando a oportunidade de conhecer ainda mais a realidade do meu povo. Eu escuto o povo de Mata de São João falar de fome. Falar de fome, Tássio. Ou seja, uma prefeitura que gasta milhões de reais em pedra de granito, tem uma cidade onde o povo ainda passa necessidade. Ainda o povo sofre com desemprego. É um absurdo, Tássio. Um município que o Bolsa Família contempla 8 mil famílias, Tássio. Isso equivale a praticamente 50% da população de Mata de São João depende do Bolsa Família.
E como é que eu digo, não há terra arrasada, houve avanços, Tássio. Mas quando essa gestão assumiu, o orçamento de mata era 20 e poucos milhões de reais. Hoje é de aproximadamente 450 milhões de reais. Lógico que alguma coisa eles iam ter que fazer. É quase meio bilhão de reais, Tássio. É muito dinheiro. E aí eu te pergunto, de 20 anos para cá, a vida do povo, a vida real, do jovem que quer ir para a faculdade, da mulher que quer trabalhar, do pai de família que quer dar um sustento, uma dignidade ao seu filho, que quer dar um lazer, quer dar uma educação, o que melhorou na vida dessas pessoas durante esses 20 anos? Então a nossa prioridade vai ser mudar, transformar a vida das pessoas. É importante mudar a cara da cidade, mas o que dá mais satisfação ainda é mudar a vida das pessoas. Eu tô me sentindo aqui no verdadeiro Fala Aí, Mata de São João, viu? O Jade Dico tá dizendo, esse prefeito não respeita os funcionários. Cadê os precatórios dos nossos professores? Paulo Henrique será o nosso prefeito. A Aline tá aqui dizendo, falou tudo, meu prefeito. A perseguição tá demais. A gente segue aqui falando com outra Aline Anjos, que tá dizendo aqui, ó, verdade, o povo vive oprimido. Eles perseguem. Eu vejo as pessoas... Eu fui gravar outro dia em Mata de São João... E aí tentei fazer um teste de popularidade lá do atual prefeito. Paulo Henrique, as pessoas ficaram com medo de falar. A gente está vivendo um momento muito difícil, onde as pessoas não podem expressar. Eu não entendo isso em pleno 2024. As pessoas têm... Ah, porque minha tia trabalha na prefeitura, se eu falar, minha tia pode ser demitida. É justamente isso, Tássio. Eu tenho amigos garis, amigos guarda municipal, amigos funcionários da prefeitura, que passou por mim, Paulo, eu não posso te dar um abraço, eu não posso falar com você. Quando eu chego perto, às vezes sai, Paulo, eu não posso falar, eu tamo junto, mas eu não posso estar perto de você, porque eles estão demitindo a gente. Aconteceu isso com Ciclano, com Beltrano. Imagine, Tássio, nós vivemos na mesma cidade, eu não tenho inimigos na cidade, mas essa é uma gestão perseguidora, uma gestão vingativa. Este prefeito que está aí é uma versão piorada dos outros dois que passaram, porque não existia, de alguma forma, uma perseguição tão forte como está havendo hoje. Um sentimento de vingança, um sentimento ruim. Não é assim que se governa. Para você governar, você tem que governar com amor, tem que governar com carinho, com acolhimento. É dessa forma que tem que se governar. E o Paulo é propositivo, viu? Ele está fazendo uma crítica aqui, mas já trazendo para perto. É importante você estar ouvindo, prestar atenção nisso. Angel, às 12 horas e 43 minutos, vamos colocar aí a próxima notícia para a gente render aqui no programa. Manda um abraço aqui para Kênia Fontoura, tá dizendo aqui, ninguém mais aguenta essa gestão de mata. Paulo Henrique, o próximo prefeito de mata. Já enche a tela aí. A notícia é a seguinte, ó. Bira da Barraca é acusado, ou acusa aliado de cobrar propina e provoca saia justa. Prefeito de Mata de São João provocou insatisfação em seu partido devido à declaração. Angel, vamos tentar colocar esse áudio agora na tela, porque a gente não tem como não falar sobre isso. Ontem aconteceu uma verdadeira lavagem em Camaçari, porque as pessoas levaram garrafas e mais garrafas de Kiboa, da marca Dragão, porque depois que a gente ouviu esse áudio, aí a confusão se instalou em Camaçari e em Mata de São João. Vamos lá, aperta o play. Mas eu tenho como trabalhar, entregar, eu tenho como trabalhar. Agora mesmo, a gente não trouxe empresa, a gente está trazendo a Dragão, a fábrica mais desejada no Nordeste. É a primeira a ser implantada aqui em Mata de São João. Sabe por que veio para aqui? A fábrica saiu procurando, foi para Camaçari, queria cobrar propina, foi para o governo do estado e mandou para Camaçari. Chegou lá em Camaçari, não foi bem atendido, eles vieram para eles que escolheram vir. É, rapaz, o áudio foi esse aí. O áudio foi esse. O que é que você tem a dizer dessa confusão? O que eu escuto nesse áudio, pode botar minha trilha de polêmica aí, é um prefeito desequilibrado, emocionalmente abalado, tentando mostrar para as pessoas que tá fazendo, ele não tá bem, não. Mas essa é a minha percepção. Eu queria que você me dissesse, Paulo Henrique, o que é que você enxerga dessa situação aí? Repercussão, Tássio, estadual. Essa notícia é no Jornal à Tarde, viu? Jornal à Tarde. Tássio, tem dois caminhos. Se ele falou a verdade, a gestão do prefeito Alinaldo é corrupta. E como o prefeito Alinaldo tem dito que não é verdade, ele é mentiroso e irresponsável. Mal preparado. Não merece confiança. O Bira da Barraca. É um dos dois. Ou a gestão de Camaçari é corrupta, ou
o prefeito de Mata de São João, Bira da Barraca, é irresponsável, mal preparado e não merece a confiança da população. É uma dessas duas coisas. E olhe bem, é tudo do mesmo balaio, é tudo do mesmo grupo político. Por isso que o povo de Camaçari quer mudança. Por isso que nós vamos mudar Camaçari, vamos mudar Diadema, vamos mudar Mata de São João. Imagine que absurdo, que falta... É incompreensível, em tão pouco tempo de mandato, tantas polêmicas, jogando tantos escândalos. Tantos escândalos, jogando o nome da nossa cidade no lixo. Mata de São João merece um prefeito sério. Este que está aí não está à altura para ser prefeito de Mata de São João. Mata de São João tem que ter um prefeito educado, um prefeito acolhedor, um prefeito que respeite a família. Não dá para brincar de ser prefeito, não dá para ser prefeito de oba-oba, não dá. Eita, que Paulo Henrique tá falando aqui no nosso programa, manda um abraço aqui pra Aline Anjos. Exatamente isso, o povo vive com medo em pleno século XXI. O povo não tem o poder da própria fala. É, na verdade, é muito triste. A Aline segue dizendo que ele tá totalmente despreparado. E a Kênia tá dizendo aqui, ó, que o desespero tá batendo na porta, toque, toque. Às 2 horas e 47 minutos, Angel, vamos subir o programa. Coloca a próxima notícia na tela, que eu quero saber o que pensa Paulo Henrique a respeito dessa notícia que saiu na mídia. Secretário de Educação critica a oposição e cobra atenção do Estado no município. Durante a entrevista ao programa É do Povo, Alex Carvalho abordou desafios e responsabilidades do município, Estado e União. Durante a entrevista, Carvalho lamentou a falta de cumprimentos das responsabilidades estaduais, enfatizando que a educação na Bahia tem sido prejudicada pela ausência de ações efetivas por parte do governo. O governo que sempre criticou, a gestão municipal que sempre criticou o governo do estado. João criticava muito, agora Bira e toda a sua equipe seguem sempre diminuindo a ação do governo do estado em Mata de São João. Isso me causa até perplexidade, porque há um tempo atrás o prefeito dizia que Jerônimo era um grande governador, que era uma ótima pessoa, que tinha recebido eles. E agora está falando mal de novo do governador. Não dá para entender, não dá para ter duas caras. Você precisa passar confiança à população. E é injusto essa crítica, porque o governo do estado está entregando em Mata de São João um equipamento de mais de 20 milhões de reais. Uma escola referência hoje no Brasil. Hoje as obras já estão com mais de 70% de andamento. Então é injusto isso. Agora, por isso que Mata de São João sofre tanto com essa briga. Quantas oportunidades o povo de Mata de São João perdeu por causa dessa briga com o governo do estado e com o governo federal? Mas eu vou ser parceiro do governador Jerônimo, sou amigo e vou ser parceiro. O governo do estado vai ser parceira de Mata de São João, o governo federal vai ser parceiro de Mata de São João. Porque a gente vai ter um prefeito alinhado com o governador Jerônimo e com o presidente Lula. São 20 anos. 20 anos dessa gestão e eles nunca fizeram um centro de qualificação profissional. Eu vou fazer. Lula anunciou sem IFBAs para o Brasil. Essa gestão que está aí não se mobilizou sequer um minuto para ir buscar, para ir em busca de um IFBA para a Mata de São João. Eu estou aqui me comprometendo que nós vamos trazer um IFBA para a Mata de São João. Nós vamos qualificar nosso povo. O secretário devia estar atento às questões dele, saber como é que está o desempenho do Fundamental 2. Cadê os ar-condicionados que até agora não foram instalados desde o ano passado? 785 ar-condicionados. Por que não foi instalado? Cadê o precatório dos professores? Cadê a promessa que os monitores iam ganhar um salário mínimo? Ainda tem monitores ganhando menos que um salário mínimo. E na nossa gestão, nenhum trabalhador de Mata de São João irá receber menos que um salário mínimo. Porque nós respeitamos as pessoas, nós respeitamos a família e respeito o trabalho de cada pessoa. É necessário respeitar o trabalho de cada pessoa, que essa gestão não respeita. É perseguindo as pessoas, é fazendo lista de presença, Tássio. E essa perseguição, esse sentimento de vingança não vai me intimidar. Vou continuar andando nas ruas de Mata de São João, vou continuar ouvindo as pessoas. E eu sei que ouvir as pessoas incomoda. E o que mais está incomodando ele, Tássio, é esse movimento de escuta do Fala em Mata de São João, onde o povo está falando. E quando o povo fala, eles se incomodam. Ó, deixa eu falar uma coisa aqui para vocês. Eu vou fazer, Thelma, uma coisa que eu nunca fiz aqui no programa, viu? Esse cara é um cara muito correto. Paulo Henrique teve tudo para pegar uma situação vexatória que aconteceu em Mata de São João. E eu tenho certeza que você que é de Mata de São João, você sabe o que é isso. Eu não tenho medo de me comprometer.
ele poderia ter surfado numa onda. Quando ele fala sobre família, você de Mata de São João está entendendo o que ele quer dizer. Com respeito e propriedade da fala. Eu quero parabenizar você, porque qualquer outro político da região metropolitana, isso eu boto todo mundo, fala igual você, no mesmo balaio, teria pegado aquela situação desrespeitosa que aconteceu em Mata de São João e teria surfado. Você simplesmente continuou trabalhando. Eu acho que na política deve ser feito assim. Você que está do outro lado ouvindo a gente, você tem que aprender que na política a gente tem que ter políticos propositivos e que respeitem as pessoas, os adversários e a família. Não é fala de bolsonarista, não. É fala de quem tem família e de quem se respeita. Eu acho que o que está faltando em Mata de São João é isso. Um prefeito que se respeite. A gente está recebendo um bocado de mensagem aqui, o povo querendo falar negócio de não vou falar sobre isso. Não vou falar sobre isso, porque a gente não pode baixar o nível aqui. Mas o povo, na hora certa, vai saber dar a resposta. A gente precisa de pessoas que respeitem a família. Antes de às 12 horas e 52 minutos, coloca o próximo nome na tela. Ó, manda um abraço aqui para o Cristiano Magalhães. Cristiano Magalhães, parabéns, viu, Paulo, por não ter surfado nessa onda. Eu tinha certeza. Thelminha, se ele tivesse feito o que todo mundo esperava que ele fizesse, de ficar falando sobre aquele assunto, a gente vai até 1h10 hoje. A gente, e Paulo tinha perdido o prestígio e o respeito que ele tem hoje por Mata de São João. A gente vai até 1h10. Jair de Tico tá dizendo aqui, ó, que fez ele entregar cestas monitores. O Cristiano Magalhães tá dizendo aqui, eu boto fé na mudança, a PH é nossa esperança. Vamos lá, coloca a próxima notícia na tela, Angel, às 12h53, cadê? Vamos lá. Essa? Então, eu separei um vídeo aí pra gente ver. O vídeo que saiu ontem. A gente pegou o recorte aí. Mandar até um abraço pro nosso menino aqui que tá aqui. Ó, o pessoal tá chamando você de moleque, dizendo que é dono de blog. Não escute isso não, viu? Se na sua caminhada... Olhe pra mim. Se na sua caminhada você não tiver ninguém batendo de frente, é porque você tá no caminho errado. Siga seu caminho aí. Respeitando as pessoas que dá certo. Aperta o play aí que a gente vai acompanhar esse vídeo aí da fala do prefeito Bira. Vamos lá. Mata de São João, observe o que é a saúde de Mata de São João. As pessoas querem entender o que é a saúde de Mata de São João, vá morar em outro município. Vá viver em Salvador. Para você sair 3 horas da manhã para ser atendido e às vezes não conseguir. Mata de São João, observe o que é a saúde de Mata de São João. As pessoas querem entender o que é a saúde de Mata de São João, vá morar em outro município. Vá viver em Salvador. Para você sair 3 horas da manhã para ser atendido e às vezes não conseguir. Mata de São João, observe o que é a saúde de Mata de São João. As pessoas querem entender o que é a saúde de Mata de São João, vá morar em outro município. Vá viver em Salvador. Para você sair 3 horas da manhã para ser atendido e às vezes não conseguir. Mata de São João, observe o que é a saúde de Mata de São João. As pessoas querem entender o que é a saúde de Mata de São João, vá morar em outro município. Vá viver em Salvador. Para você sair 3 horas da manhã para ser atendido e às vezes não conseguir. Saiu até uma notícia agora no Mata site de São João, observe portal. O que é... Volta pra cá, Angel. As pessoas que... Saiu essa notícia aqui no portal, manda um abraço pro Nino, não é notícia? Só minha trilha de polêmica aí. Prefeito de Mata de São João critica gestão de Bruno Reis em entrevista em rádio. Eu vou encaminhar, acho que Ramon já encaminhou, eu vou encaminhar para o assessor de comunicação de Bruno Reis também. Para o pessoal de Salvador saber o que é que tá acontecendo em Mata de São João. Que zorra é essa? Pira da Barraca vai bater em Linaldo num dia, no outro dia vai bater em Bruno Reis? É todo mundo primo. Que parada é essa? Na última segunda-feira, saiu na mídia, viu? O prefeito de Mata de São João, Bira da Barraca, voltou a criticar a gestão de mais um aliado em uma entrevista em um programa de rádio. Dessa vez, o alvo foi o prefeito de Salvador, Bruno Reis, ao comparar a saúde do município que governa com a de Salvador. Bira da Barraca não poupou palavras. Abre aspas, Mata de São João. Observe o que é a saúde de Mata de São João. As pessoas que querem entender o que é a saúde de Mata de São João, vá morar em outro município, vá viver em Salvador para você sair 3 horas da manhã para ser atendido, às vezes nem ser atendido, declarou Bira da Barraca.
E aí ele segue na notícia dizendo que é o seguinte: essa não é a primeira vez que Bira da Barraca ataca o aliado. Recentemente acusou publicamente Erinaldo Araújo, prefeito de Camaçari e também membro do União Brasil, de cobrar propina para a instalação de uma fábrica no município. Em uma outra gravação obtida pelo E Notícias, Bira da Barraca afirma que a empresa da Dragão é uma das principais marcas de água sanitária na região Nordeste, desistiu de se instalar em Camaçari devido à cobrança de propina e optou por se estabelecer em Mata de São João. Essa notícia está no portal Notícia no Instante. Daqui a pouco deve ter ampla repercussão aqui na região metropolitana. Complicado o que está acontecendo em Mata, não é, João? Paulo, desculpa. Não, essa questão, Tássio, mostra quem é Bira da Barraca. Não respeita os amigos, não respeita os aliados, não respeita as pessoas. Mostra o quanto é mal preparado para gerir o nosso município. É vergonha atrás de vergonha, é polêmica atrás de polêmica. É o que eu digo, não tem a estatura para ser prefeito de Mata de São João. Parece que é uma versão piorada de João Gualberto e de Marcelo. E eu sempre fui adversário de João e de Marcelo, mas de alguma forma nunca teve um comportamento igual esse cidadão está tendo na prefeitura de Mata de São João. Parece que ele é dono de Mata de São João, que ele se sente dono de Mata de São João. Parece que quando ele dá uma geladeira, ele está tirando do bolso dele e dando. Parece que quando está reformando a casa, está tirando do bolso dele e dando. Não dá. A gente precisa trabalhar para melhorar a vida das pessoas. E o povo de Mata de São João quer virar a chave para a vida melhorar, Tássio. O povo de Mata de São João quer emprego. Imagine só, Tássio. Essa turma, esse prefeito que está aí, já viajou o Brasil e até fora do Brasil. Foi até fazer lua de mel na Espanha, na França, com dinheiro público. Inclusive está sendo indiciado por isso. Mas nunca foi atrás para trazer uma grande empresa para Mata de São João. Quer fazer até, isso agora? Até escola de samba eles foram ver. Mas trazer empresa de fato, que melhore a vida das pessoas, trazer emprego para Mata de São João, eles não trouxeram. Eu tô gostando da interação das pessoas aqui. O Geraldo está perguntando, Paulo, a entrada de Mata de São João é feia demais. Você pretende fazer o que ali? O Vavá está aqui dizendo, Bira e sua equipe está coagindo as pessoas que recebem benefícios da prefeitura. Gente, isso aqui é muito grave. Isso aqui que eu estou lendo é muito grave. A Aline está aqui dizendo, o prefeito atual acha que os atendimentos do PSF aqui em Mata de São João está o mar de rosas, mas não é nada disso. O povo sofre demais com filas de espera pelo atendimento. E aí a gente vai encerrar, mandar um abraço aqui. Tem outros comentários aqui. Tiago, Jai. Vamos pra frente. Tem um áudio aqui, eu vou encerrar o programa com esse áudio, que eu acho que de tudo que a gente viu aqui é o mais polêmico. De tudo que a gente viu aqui, é o mais polêmico. Vamos responder a pergunta, amigo. Você pensa em fazer alguma coisa pra na entrada ali de Mata de São João, que está complicado? Eles acabaram de apresentar um projeto lá para o entroncamento de Mata de São João. Apresentaram, porque não discutiram com as pessoas como é que deveria ser o projeto. Com as pessoas que moram, não... Com as pessoas que moram, não com a... Não, não com a população, nem com as pessoas. Já nada, entrega precisa... pronto já o projeto. Já entrega pronto. Vamos ver o que vai ser feito, mas de alguma forma nós precisamos dinamizar a economia do entroncamento de Mata de São João. Você passa por todos os entroncamentos da maioria das cidades, você tem galpão, você tem indústria, você tem um comércio pujante. Em Mata de São João, não. É um deserto, as pessoas têm uma dificuldade de ganhar seu dinheiro, os donos de bares, padarias, os comerciantes ali que matam um leão por dia para poder estar sobrevivendo. Angel, consegue já colocar o áudio aí do nosso ouvinte? Para você que está acompanhando a gente, pode abrir a tela ali. A gente está ao vivo aqui na Rádio Líder, agradecendo de verdade a presença de vocês. O João Pedro de Oliveira está aqui dizendo, Paulo, eu tenho muito orgulho gigante de fazer parte do time do governador Jerônimo, que é um cara muito humilde. Inclusive, Jerônimo fala sobre ele nas entrevistas, estamos juntos. Ele que é um artista autista que está sempre participando aqui do nosso programa. Um abraço para você e o João Pedro. O Thiago está aqui dizendo, não tem nem onde passar chuva a entrada de Mata de São João. É feia mesmo. E o povo está pedindo. Eu acho que é muito importante nesse processo a gente ouvir e discutir com as pessoas para entender porque
Acho que é o povo que tem que tomar conta mesmo de tudo. A gente recebeu um áudio agora, Angel. Aumenta minha trilha, por favor. Eu preciso que vocês entendam. Até responsabilidade. Nesse áudio, até eu falar, chamar a atenção de Devinho. Devinho, se na hora que você quiser até abaixar um pouquinho no rádio para que as pessoas... Porque tem uma palavra de baixo calão no YouTube, a gente consegue tranquilamente. Mas o que vocês vão ver agora é o desespero do prefeito de Mata de São João falando de Paulo Henrique. A gente recebeu esse áudio há alguns minutos através do 984670068, que é o nosso WhatsApp, é o Falafone. Tá pronto aí, Angel? Deviam, se quiser, abaixar no rádio para que o povo não escute. O prefeito, emocionalmente abalado, falando a respeito de Paulo. Aperta o play. Rapaz, agora eu quero ver, ter coragem de dizer na minha cara. Vem, desgraça, dizer na minha cara. Porque eu sou assim. Eu sou assim. Ele tá. Gente, ele não, tá numa reunião. Direito, numa reunião. A gente vai ouvir de novo. Isso é uma reunião. Parece que é uma reunião. Rapaz, agora eu quero ver, ter coragem de dizer na minha cara. Vem, desgraça, dizer na minha cara. Porque eu sou assim. Eu sou assim. Ele tá falando isso de você. É, não tinha tido ainda acesso a esse áudio. E isso me deixa muito triste. Não é assim que se faz política. Mas esse é o Bira da Barraca. Perseguidor, raivoso, vingativo, desrespeitador, mal preparado, inconsequente. Eu não sei como é que minha família vai receber esse áudio, minha mãe, meus irmãos. É necessário ter respeito. Eu não vou baixar o nível da campanha. Eu não vou agredir as pessoas. Ele agride os aliados dele, imagine a mim. Nós não vamos fazer uma campanha na baixaria. Nós não vamos descer ao nível dele. Mata de São João não merece um prefeito mal educado. Um prefeito grosseiro. Um prefeito que não tenha comportamento de estar à altura do cargo que ele está. Infelizmente, foi essa herança que João Goberto nos deixou. Um aluno reprovado, que quando foi subprefeito do litoral, foi reprovado, teve que sair de lá por causa da sua rejeição. Eu, de fato, muito surpreso, tô chocado com o que eu tô ouvindo aqui. Não tinha ouvido esse áudio, Tássio. Não é dessa forma que se faz política. E sempre quando falo com meu grupo, falo com minha turma, eu sempre digo: vamos fazer uma campanha propositiva, falando de projetos, falando de futuro. E essa é uma eleição do passado contra o futuro. Eu não vou cair nessas ciladas, nessas armadilhas. Esse prefeito, cheio de polêmica, tem sido notícia nos quatro cantos da Bahia, manchando o nome da nossa cidade, envergonhando o nome da nossa cidade. Mata de São João não merece isso. O povo de Mata de São João não merece isso. Nessa reunião aí, porque pelo visto é uma reunião, devia ter crianças, devia ter senhoras, devia ter mulheres. É não respeitar a criança, é não respeitar as mulheres, não é respeitar o dono do ambiente, se foi em uma casa, se foi em algum local. É absolutamente não me respeitar, mas não respeitar absolutamente ninguém. É não ter limites. É um prefeito sem limites. Muito triste, Tássio. Muito triste. Muito triste. Rapaz, eu... Porque aqui na Bahia, quando você fala esse nome, né? Todo mundo aqui que tá no estúdio é baiano. É quando você tá com muito ódio. Geralmente, quando você fala essa palavra que eu não quero nem repetir, é uma palavra assim que você traz de dentro pra fora. Essa aí você solta, a gente até chama de Laela. É muito triste isso, viu? Muito triste. Eu já sabia que ele estava me ofendendo em alguns encontros, até com outros adjetivos, não só a mim, mas o meu grupo político. Na rádio recentemente, disse que um pré-candidato a vereador era ignorante, que tinha que conhecer. Não dá para entender esse tipo de comportamento, Tássio. Isso não dá certo. Quer dizer que as pessoas que pensam diferente deles não prestam, é ignorante, é preguiçoso, esse nome aí que ele chamou. Não é assim. Você ficou assustado com isso? Logicamente que eu fico assustado.
Isso vai descambar para uma campanha violenta. Eu nunca fiz uma campanha violenta em minha vida. E não irei fazer. Eu não vou baixar o nível. Vou mandar um abraço aqui e pedir desculpa à minha audiência também. A gente precisa reverberar o que está acontecendo na política. Quem está mandando um abraço para você aqui. Tássio, manda um abraço para o próximo prefeito de Mato São João, Paulo Henrique. Deus te abençoe, meu amigo, que é Rose Riquião. Está aqui mandando um forte abraço para minha amiga Rose. A Kênia está aqui dizendo, gente, esse homem é louco. Que prefeito é esse? O Thiago está dizendo, gente, Bira da Barraca é valente mesmo. O Jal tá dizendo aqui, ó, chama a Bira para um debate. Vou chamar, se ele topar. Paulo, a Aline tá dizendo o seguinte, Paulo, as pessoas que estão do seu lado estão porque querem e têm vontade de estar. Porque você é um cara do coração lindo. Obrigado, obrigado. É. Rapaz, se eu te falar, eu fiquei abalado com isso. Não esperava que chegaria a esse nível, não. Realmente eu não esperava. Desculpa aqui, Tássio, mas... É forte isso aí. É, vamos pra frente. Ó, agradecer a vocês. Eu vou pedir desculpa mais uma vez. A gente teve um probleminha técnico de áudio aqui com o nosso sistema de áudio. Eu peço desculpa de verdade, mas graças a Deus que deu tempo e a gente conseguiu fazer uma entrevista informativa. Vou chamar a Paulo aqui mais vezes, viu? Eu acho muito importante... A gente trazer informação e você de Mata de São João fazer igual o nosso amigo aqui que falou, né, Anderson? O Caio de Zezé, que tá falando que o nosso programa é excelente, mandou um forte abraço para o Paulo Henrique. E concordando aqui com o que o André falou, coloca um comentário na tela, Angel. Esse áudio tá incompleto, viu? Tem mais falas de mais absurdos. 984670068, você pode também contribuir com esse programa. Complicado. O pessoal tá falando aqui de mulher, de respeito. A gente já falei a vocês que eu não vou entrar nessa celeuma. Paulo, obrigado de verdade por sua presença. Dizer pra você que sempre que você precisar, a gente tá à disposição pra ouvir Paulo, pra ouvir Bira, ouvir todo mundo. Agora tem gente que não tem coragem de vir num programa onde as pessoas mandam mensagem e a gente lê todas as mensagens. Então tem que ter muita coragem. Parabéns pela forma honrosa que você se comportou quando o Mata de São João viveu um dos maiores escândalos da política. Eu fiquei assustado porque grandes sites... Eu nem falei pra vocês, mas o pessoal de Salvador sempre pergunta as coisas pra gente, né, Anderson? O pessoal da Record, a gente que conhece todo mundo, o pessoal da Rádio Sociedade da Bahia, o pessoal dos sites vem perguntando, aconteceu isso mesmo? O prefeito fez isso mesmo? Namorou dentro do gabinete? Foi isso que aconteceu? Eu falo, ó, gente, essa parte eu não vou falar porque não é interessante. Mas a cidade toda recebeu os áudios, vocês que façam julgamento. E você, parabéns pela postura... De não ter surfado nessa onda, de continuar esse cara combativo e propositivo, levando propostas, Tássio, e sugestões para o futuro de Mata. Eu tenho muito respeito às famílias de Mata de São João. Tinha pessoas ali que se envolveram nessa questão, que são meus amigos, a quem eu tenho muita consideração. E esse é um problema que não cabe a mim. Esse é um problema que cabe ao prefeito resolver. Esse foi um problema pessoal dele, quem tem que resolver é ele. Logicamente que envergonha toda a cidade. Por isso que eu preferi não me manifestar. Tá certo, agradecer a você, dizer que a gente está à disposição, quiser mandar um abraço para sua audiência, a galera que eu quero muito participou. Eu quero mandar, Vamos acreditar na mudança, bote fé na mudança. Tá aí, o Fala Aí, Mata de São João, para estar ouvindo vocês. Eu vou percorrer cada canto dessa cidade para dialogar com cada um de vocês. É, já lançamos a nossa plataforma, vamos estar divulgando aí para as pessoas que não podem ir no Fala Aí, poder também mandar a sua sugestão daquilo que quer para a cidade, tá? Se eu quero ouvir toda a cidade. Esse tipo de coisa não vai esmorecer a gente, não vai intimidar a gente. Vamos continuar fazendo uma pré-campanha linda, propositiva, a campanha do amor. Vamos juntos lá, fé na mudança, um beijo, meu povo de Mata de São João, e mais uma vez, muito obrigado, viu, Tássio, pelo espaço. Não, agradecer de verdade a vocês, dizer que amanhã tem um programa, amanhã é feriado, né, gente? Amanhã é feriado, a gente volta na sexta-feira. Oi? E o Fala Aí, Saúde, não é feriado, viu? Amanhã não, tá dizendo que é feriado, não sei não como é que vai Tássio. Ser. Tássio? Amanhã em Sauípe, viu? Ou sexta-feira em Sauípe. O Fala Aí, Mata de São João em Sauípe. Eu vim no povo de Sauípe. Vou marcar pra gente levar a nossa equipe pra acompanhar de perto o Fala Aí, pra gente mostrar como é que se faz política respeitando as pessoas, respeitando as famílias. Forte abraço pra você, um forte abraço pra sua equipe aí. Não esquece de agradecer, agradece o que acontece. Amanhã tem mais. Fala, pô! Atenção, atenção! Atenção, atenção! Você está se conectando ao programa Fala Povo! Fala Povo! Fala Povo! Fala Povo! Aqui é
serviu de censura, o povo tem a voz. Me diz aí, dá-se o Michel da voz do povo. A cidade vem aqui. Ele é polêmico, interativo, tá todo mundo concentrado. Na rádio, na TV, smartphone, aplicativo. Fala povo, é o novo, aqui todo mundo se vê. Fala povo, fala povo, fala povo. Aqui é sem filtro, censura, o povo tem a voz. Está conectado.